E aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos indo passar a pegar o guilho para regular o som da saveira, que andou queimando umas coisinhas aí. Queimou os médio grave meu, queimou a corneta. E tá com o processador de áudio, ó. Olha lá. Agora vai cortar certinho, regular, para não acontecer mais isso. Acompanhando aí pra vocês verem, ó, como ficou o projetinho aí. Ficou top, galera, ficou top. Olha os falantes aqui no chão. Vamos ver aí. Isso aqui é os que tava de médio e queimou. Agora eu coloquei dois JBL lá de 1200 lá, 600 RMS cada falante. Nos médios ali ficou top, galera. Vai acompanhando aí pra vocês verem. Já já mostra aí a gente filmando, regulando o som aí. Beleza? Um abraço. Vai dar até dor de cabeça. E aí galera, bom dia. Nós regulamos o som da saveira lá e... Rapaz, falar pra vocês, acabei esquecendo de filmar aí, mas eu vou montar o paredão de novo lá e vou mostrar tocando pra vocês verem como ficou legal. Tava correria, mexendo nas coisas e nem deu tempo, pra falar a verdade, de filmar. Acabei esquecendo também. Mostrar o cargueiro aqui também, ó. O volantinho colocamos, dá uma pintadinha nele agora aqui, uma lixadinha. Pintar o volantinho nele. Coloquei os xenon no milho, os farolzinhos novos. A lâmpada de saião, que tava, não tinha, pra iluminar o saião. Coloquei soldei o para-choque de trás, para-choque dianteiro, dei um tratinho nele sabadão. Então depois eu vou mostrar pra vocês certinho as coisas aqui. Vai acompanhando aí, tá bom, galera?